Eu vou cá apresentar todo o trabalho desenvolvido desde, como a professora disse, desde setembro de 2009 até agora, fevereiro de 2011, e o que se vai fazer desse período até a previsão da defesa, que seria janeiro de 2012. O título é Previsão e Otimização de Soluções Híbridas Sustentáveis de Energia em Sistemas de Abastecimento de Água, com a concepção de redes neuronais artificiais, aplicação de algoritmos genéticos e uma análise experimental em laboratório. Esse seminário está dividido em uma introdução, os objetivos do doutoramento, uma breve síntese dos conhecimentos do que trata o doutoramento em si, a metodologia aplicada dentro desse doutoramento, todo o meu trabalho desenvolvido até o momento, um cronograma de atividades desde setembro de 2009 até agora e até janeiro de 2012, o que falta a ser feito dentro do doutoramento e os agradecimentos. Na introdução, o que se pode dizer é que o crescimento populacional hoje em dia, ele acarreta um consumo elevado de energia, né, e que traz um certo perigo para o meio ambiente, já que você também, já que há um aumento populacional, você tem que distribuir mais água, então há um aumento também no consumo de energia em sistemas de abastecimento. Né? E a ideia era que levasse a promover uma solução baseada em fontes de energias renováveis para remediar esse consumo excessivo de energia elétrica. Soluções híbridas são uma ideia mais inovadora hoje para a utilização de sistemas de energia renovável, tendo em vista que quando se trabalha com um sistema híbrido, você está com um sistema que um apoia o outro naquele ponto em que ele falha, ou seja,
Se você tem um sistema fotovoltaico, um sistema eólico e um sistema de turbinas hidráulicas aplicados nos seus sistemas de abastecimento, quando não se tem o sol, se tem o vento, quando se tem o vento, se tem o caudal a passar pela turbina, ou seja, um sistema híbrido está sempre a produzir energia. Né? Então, essa seria uma ideia de se fazer isso. Só que eles apresentam certas limitações quando se faz uma análise de quais são os elementos, né, que você vai utilizar no seu determinado, no seu sistema a ser analisado. Né? Aqui fala da intermitência das fontes renováveis, né, aquele problema de nem sempre ela está a produzir a 100%, então a deles ser híbrido tem essa vantagem de abastecer os pontos falhos um do outro. Né? E uma otimização, no caso, pensado em algoritmos genéticos, ajudaria ainda mais nessa determinação, porque você ajuda a reduzir os custos de um sistema de abastecimento. Ou seja, além de eu estar determinando qual é o meu sistema híbrido, eu também estou a produzir energia e estou a reduzir o custo. Ou seja, tudo em vantagem para melhorar o meu sistema de abastecimento. Nesse caso, foi dispensado uma das modelações em redes neurais e as otimizações em algoritmos genéticos, exatamente para suprir essa falta de modelos que existiam na determinação do melhor sistema híbrido para uma determinada região. E também tem o caso do estudo da microgeração de energia, né, hidráulica em redes de abastecimento de água, porque hoje em dia não se existe isso, ou se existe é muito pouco, ou seja, está num processo embrionário, então é uma vantagem de fazer um estudo visando essa implementação da microgeração. Os objetivos do trabalho, como já foi dito, é a criação de uma rede neural artificial que determine qual o melhor sistema híbrido desde várias componentes, ou seja, dentro das componentes de vento, ou seja, eu determino para esse meu modelo quais são as componentes de vento, incidência solar, quais são o caudal disponível que eu tenho no meu sistema, e ele determina para mim qual o melhor sistema híbrido para aquele sistema, ou seja, para aquele determinado sistema de abastecimento que eu vou estar analisando. Então, o objetivo principal era criar uma rede neural que produzisse esse modelo. Em segundo, foi feito o outro objetivo, é a otimização do sistema de bombagem, de forma a reduzir os custos do sistema de abastecimento. Então, se eu estou reduzindo os custos do sistema de abastecimento, eu estou agregando valor, eu estou aumentando a capacidade do meu sistema de abastecimento de ter uma economia. E num fechamento maior, é a análise de protótipos de microturbinas para sistemas de abastecimento, já que como está embrionário ainda esse estudo, é importante a gente saber quais são as curvas características de como essas microturbinas funcionam dentro do sistema de abastecimento, qual o limite e para que tipo de sistema de abastecimento essas microturbinas seriam ideais, ou seja, tem que fazer uma análise, né? Então o objetivo também é fazer análise dessas microturbinas para se ter esse range, esse limite de como eu posso utilizar elas. Para síntese de conhecimento, falo do crescimento populacional, que é um dos grandes causadores, não um grande causador, mas ele acarreta um aumento do consumo de energia, né, um aumento da dependência em combustíveis fósseis, sendo que os sistemas de abastecimento são um dos grandes consumidores. A utilização de energias renováveis, que é uma aposta para a redução dos custos de sistemas de abastecimento. A utilização dos sistemas híbridos para suprir a produção de energia pontual por elementos de energia, por fontes de energia renovável, ou seja, sistemas híbridos, eu estou abrangendo um grupo muito maior que apenas um elemento em si. E a grande importância é que a água potável é um recurso essencial, só que para produzir água potável há um consumo excessivo de energia. No caso de sistemas de abastecimento, energia aqui tem um esquema muito simplificado, onde eu tenho a captação, o tratamento e a distribuição.
em todo esse processo aqui há um consumo de energia, porque você tem as bombas que estão a captar a água, você tem todo o sistema de tratamento que também consome energia, e na própria distribuição você também tem um consumo de energia, ou seja, você tem um consumo de energia em toda a cadeia, num sistema de abastecimento. Dados que de 2 a 3% de consumo de energia no mundo são usados para bombeamento e tratamento de água, ou seja, 2 a 3% da energia que se gasta no mundo é exclusivamente para esse setor. 4% da energia dos Estados Unidos é destinada ao sistema de tratamento de águas e efluentes, sendo que 80% do custo do processamento é do processamento e da distribuição da água. Né? E no Brasil a gente tem um novo dado que é 90% dos gastos de energia elétrica das empresas de saneamento deve-se à estação elevatória de água e esgoto, ou seja, daí mostra o quanto o sistema de abastecimento consome energia dentro tanto do global como num momento mais fechado. No caso dos sistemas híbridos, aqui é um esquema simplificado, onde a gente tem aqui a bomba, que seria o nosso consumidor, um reservatório, uma turbina, aqui temos um gerador eólico, a placa fotovoltaica e a rede elétrica nacional. Então, uma ideia básica aqui é que aqui a bomba eleva a água para o reservatório, que depois, posteriormente, vai ser distribuída aos seus consumidores. Nesse processo em que ele vai aos seus consumidores, às vezes você tem um excesso de pressão, né? E esse excesso pode ser reduzido aplicando-se uma turbina, e essa microturbina já está a gerar energia. E numa falta de um caudal ou por um diminuto, temos outros sistemas que podem estar aqui a ajudar o sistema complementando a produção de energia, tanto diretamente para o sistema de bombagem ou vendendo esse excesso de energia para a rede elétrica nacional e garantindo dessa forma uma redução dos custos. A vantagem do sistema híbrido é que os recursos são disponíveis no local, né, ou seja, dentro do próprio sistema. O aproveitamento desse recurso está ajudando a redução da emissão de dióxido de carbono e outros poluentes, contribui para o empreendedorismo e para a criação de empregos, promovendo uma melhoria social e econômica, estimulam a competitividade, já que outras empresas entram no setor para produzir novos equipamentos para esse setor, né, que quando você começa a ter uma utilização, outras empresas também entram no setor, e aumentam a segurança e estabilidade no fornecimento de energia descentralizada, reduzindo importações. No caso das redes neurais artificiais, elas são modelos matemáticos que reproduzem o processamento de um neurônio humano, né? Principalmente se baseando na aplicação de peso, nas